E aí, pessoal, só de boa? Continuando o tour aqui em São Paulo, continuando, pans. Ai. Parar aqui na sombrinha. Lá sombrita. Miserável, 23 de maio, não aceleradinho aqui agora. Hoje eu tirei o dia pra gastar gasolina. Já me lasquei ontem mesmo. O que é um peito pra quem tá cagado? Nada. Passa, peste ruim. Gravation, tá gravando. E cara, lá atrás era uma XJ ou era uma Z? Não vi direito. Ah, 23 hoje até que tá da hora. Vamos sair do centro. A gente volta por dentro do centro. Cadê radarzito? A uma XJ do outro lado, pans. Hello. Tem mais radar aqui, será? Acho que não. Eu tô no pique da viagem de ontem. Aí faz o retornozinho ali na frente, onde é o 25 de março ali, pans. Os caras tão com medo lá atrás, ó. Estamos aqui do lado da casa do chileno agora. O chileno não quis vir pro rolê. Oi, tiazinha, bonitinha, meu Deus. Mas... Oh. Ai. Voltar pela 9 de julho. A gente sai no mesmo lugar que a gente começou, lá na Avenida Europa. Avenida Europa.
Vem aparecer na filmagem também, seus baitola. Ah, miserável, esse apareceu bonito. Fala da gaita, ó. Passando um grau, ó. Sou ousado. Moleque ali pirou no busão. Molequinho da hora. Eita, a briga! A briga! Olha lá! Eita, cara! Eita! Ai, caralho, não, eu tenho que filmar isso aí, mano. Eu tenho que filmar, olha lá. O casal saindo na mão, mano. Olha lá. Que da hora! O casal de... Eita porra! Eita, cara. Ai, carai. Ai, carai. Oh, tiozinho metendo porrada na véia, mano. Ai, carai. Os dois bebam, mano. Que da hora. Ai, mano. Agora eu dei risada. Ai, parecia criança brigando, mano. É nóis, vambora. Sai São Paulo, hein? Que da hora, mano. Tiazinha bem louca, a tiazinha mais louca ainda. Se souber tivesse visto de longe, eu tinha parado do lado pra gravar, mano. Vou tentar dar um zoom no vídeo aí. Ave Maria, olha. Bora, pode atula, vai, vambora, vambora. Ai, caralho. Tiozinho parece aquelas crianças. Cheguei a fazer assim, ó. Cheguei ali, tomava impulso pra meter porrada. Ronco bonito, cê é louco, tio. Oi, taxista, tudo bom? Vai lá socorrer a tiazinha que tá apanhando lá. Aí chegou o carinha lá pra apartar a briga. Oi, bom? Redondinho. Vocês não viram lá não, o tiozinho batendo na tiazinha? Era dois bebos, um velho e uma velha beba. Aí o velho chega fazer assim, metendo porrada na tia. Aí eu parei pra filmar. Ai, caralho. Brigando, o velho metendo porrada. Aí o cara correu do outro lado da rua, do bebo. Mano. Eu chorei de rir, mano. Ele fazia assim, ó. Só que a gente passou aí, ficou meio longe assim, mas vai dar um zoom no vídeo. Ai, carai. É nóis. Você vê cada coisa em São Paulo. Cada loucuras.
Bora, peste ruim. Minha moto tá meio acelerada. Quer correr a bichinha? Quantos minutos de vídeo aqui? Deixa eu ver. Aí, pessoal, vou parar o videozinho por aqui, pessoal, senão vai ficar muito grande pra mim passar depois, beleza? É nóis. Deixa seu like aí pra socorrer a veinha. Quanto mais like você der, mais murro ela vai dar no velho. É nóis, tonight. Até o próximo vídeo. Fui.